E tem cinco processos, 48.500, 804, 2011, 65. Recurso administrativo interposto pela SEBS, Distribuição SA, em face do auto de infração número 19, 2012, lavrado pela SFE, que trata da verificação disposto na resolução 505 de 2001 e nos procedimentos de distribuição PRODIS, no que se refere aos níveis de tensão de atendimento das unidades consumidoras com medições amostrais nos anos de 2009 e 2010. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Só um momento que estou aqui abrindo o arquivo. Pronto, agora deu certo. Mediante o auto de infração número 19/2012, lavrado em 8 de fevereiro de 2012, a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade aplicou à SEB Distribuição multas de R$ 5.674,00, correspondente a 0,37% do faturamento da concessionária de dezembro de 2010 a novembro de 2011. A penalidade foi aplicada em razão da constatação de infrações relacionadas aos níveis de tensão de atendimento às unidades consumidoras, com medições amostrais em 2009 e 2010, especificamente das seguintes não conformidades. E aqui eu cito uma a uma, mas terei a oportunidade de detalhar no, na fundamentação deste voto. Inconformada, a SEB protocolou recurso administrativo contra o auto de infração, o qual foi mantido pela SFE em sede de juízo de reconsideração, e em 28 de maio de 2012 fui sorteado como relator do processo. Por solicitação de minha assessoria, a Procuradoria-Geral da ANEEL, por meio do parecer número 330 de junho de 2012, realizou análise jurídica do processo. É o relatório. Procuradoria reitera o parecer 330 de 2012, opinando pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Sobre a tempestividade, senhores diretores, nós temos que o artigo 33 da resolução 63 dispõe que o prazo para interposição de recurso será de 10 dias contados do recebimento do AR, e que, portanto, o auto de infração número 19 foi recebido pela recorrente 9 de março. Dessa forma, o prazo recursal iniciou-se em 12 de março, tendo em vista o final de semana, e terminou em dia 21 de março, uma quarta-feira, data na qual a recorrente interpôs sua petição recursal. Assim, preenchido os requisitos formais, tempestividade, legitimidade e interesse, merece conhecimento o recurso. Preliminarmente, a recorrente sustentou que o auto de infração número 19 não mencionou como foram atingidos os percentuais de avaliação e peso descrito nas tabelas de dosimetria das multas aplicadas. Alegou, conquanto fosse informado, que os pesos adotados foram definidos com base no poder discricionário do administrador público de fixar as penalidades administrativas. Tal poder não pode ser invocado para impor determinada discricionariedade, por abarcar significativo grau de subjetivismo. Adotam-se as mesmas razões lançadas no parecer número 330 de 2012 da Procuradoria-Geral para afirmar que não assiste razão à recorrente, destacando os seguintes trechos do parecer, que, conforme se nota, a gradação da sanção pecuniária segue balizas da Lei 9.427 da Resolução 63, então não é tão discricionário assim, e que sucede tais coeficientes são apenas os resultados da apreciação das circunstâncias elencadas no artigo 15 da 63 como parâmetro para fixação da penalidade. No mérito, conforme se verifica no auto de infração, as infrações imputadas à recorrente são decorrentes de não observância à norma, formais e materiais, relativas à qualidade do serviço público de distribuição, especificamente no que se refere à conformidade dos níveis de tensão de fornecimento de energia elétrica, conforme disciplinado pela Resolução Normativa 505 de 2001 e pela Resolução Normativa 395 de 2009. Então, sobre a conformidade N1, senhores diretores, temos que registra-se que, quanto nos termos da Resolução Normativa 505, tanto na Resolução Normativa 395 de 2009, compete à concessionária manter registro em sistema informatizado das informações relativas à conformidade dos níveis de tensão de fornecimento de energia elétrica, sendo que os respectivos dados deverão estar disponibilizados em meio magnético ou óptico no período de 5 anos para fins de fiscalização da ANEEL e consulta dos consumidores. Ocorre que,
como registrado no auto de infração, uma vez instada pela fiscalização a apresentar os dados, a concessionária falhou em seu dever legal de prestar as informações, limitando a informar que está desenvolvendo um sistema denominado controle de análise de nível de tensão para o registro e documentação de todas as ações previstas no PRODIST relativo ao atendimento do controle dos níveis de tensão. Encontra-se, portanto, caracterizada a infração, haja vista que a recorrente não apresentou dados por regulamento, deveriam estar em seu poder e prontamente disponíveis para fiscalização. Dessa forma, é correto o enquadramento e a manutenção da penalidade aplicada pela área técnica. A propósito da dosimetria adotada na fixação da multa, verifica-se que o valor corresponde a 0,0011% do faturamento da empresa, uma multa do Grupo 1, em que tem como teto 0,01% do faturamento. Sobre a N2, verifica-se que a fiscalização imputou à concessionária a não conformidade N2 decorrente do não cumprimento das obrigações de regularização do nível de tensão no caso de descumprimento dos índices de qualidades impostos pela legislação. A recorrente não negou a infração, limitando-se seu recurso a argumentar que foram tomadas diversas providências no sistema de distribuição de energia elétrica que atende às unidades consumidoras listadas no relatório de fiscalização e para os quais houve superação do DRC e do DRP. Sustentou ainda que a infração não teve a gravidade que lhe foi atribuída pela fiscalização, que contou com indevido subjetivismo, que a multa aplicada representava dupla cobrança pelo mesmo fato, uma vez que a legislação obriga, no caso de transgressão de DRC e DRP, o ressarcimento aos consumidores quando da ocorrência de danos a seus equipamentos. Argumentou ainda que a alegação de ter a concessionária oferido vantagem da situação era incorreta na forma como levada em conta na fixação da pena. Entende-se não assistir razão recorrente. As razões apresentadas pela fiscalização em juízo de reconsideração, bem como aquelas lançadas no parecer 330 da Procuradoria, bastam para demonstrar tanto a existência da infração detectada quanto a correção da dosimetria utilizada pela SFE. E do parecer 330, a gente extrai alguns excertos que estão alinhados nessa motivação. Quanto à dosimetria utilizada, temos que, para a fixação da penalidade, foi aplicado o percentual de multa de 0,20% do faturamento da empresa, uma multa de grupo 1, e que o teto é 1%. Sobre a não conformidade N4, constata-se que o auto de infração número 19 imputou à concessionária infração relativa à obrigação de tempestivamente compensar financeiramente os consumidores, cujos níveis de tensão de fornecimento estavam fora dos padrões exigidos pela legislação. A recorrente sustentou que teria encaminhado à fiscalização documentos que evidenciam a existência das compensações. Em anexo ao recurso administrativo, apresentou o CD-ROM contendo cópias magnéticas das notas fiscais, faturas de energia elétrica, nas quais realizou as compensações aos consumidores. Questionou ainda a dosimetria utilizada para a fixação da multa, entendendo-a como desproporcional. A SEB informou que o montante a ser ressarcido somou R$ 521 mil, sendo que o auto de infração imputou-lhe multa de R$ 2.500.000. Pela infração, valor 496% superior ao valor da compensação. Dessa forma, observa-se que, ao contrário do que sustentou a SFE em juízo de reconsideração, a recorrente, ainda que apenas no momento do recurso administrativo comprovou a realização do ressarcimento devido aos consumidores, penalizados com o fornecimento inadequado, em função da variação do nível de tensão. Em que pese os fundamentos apresentados no parecer 330 de 2012 da Procuradoria, verifica-se que há no auto de infração número 19 desproporcionalidade na mesuração do valor da multa, que conquanto não deva ser cancelada, já vista que devidamente caracterizada a infração, merece ser atenuada a patamar mais aderente à infração, considerando a compensação já realizada. Com base nas razões aqui apresentadas, entende-se que a multa deve ser reduzida para tanto sugere-se a aplicação da penalidade de multa no valor de 1/3 do valor das compensações não realizadas, o que corresponde a R$ 173 mil, equivalente a 0,011% do faturamento anual da recorrente, percentual bem aquém do máximo de 1% previsto na Resolução 63. Como resultado da revisão na dosimetria para não conformidade N4, a multa global fica reduzida de R$ 5.674 para R$ 3.262. Mil reais. Passa a leitura do dispositivo de voto com apoio nessa fundamentação.
e no que consta no processo 48.500.000804/2011, dígito 65, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela SEB e no mérito dá-lhe parcial provimento e, consequentemente, reduzir a multa imposta pelo auto de infração número 19 para R$ 3.262.000, valor este a ser recolhido conforme a legislação vigente. É o voto. Ok, em discussão. Só, desculpa, não sei se eu entendi o item 26, quer dizer, na verdade, ele deixou de compensar um certo valor, e aí o que está se propondo é uma multa que corresponde a um terço desse valor que deixou de ser compensado? Não, o seguinte, Romeu, a legislação, a regulamentação traz um prazo que deve, que uma vez transgredido o DRC e DRP, deve ser feita a compensação. Uhum. Esse prazo não foi observado. E depois tem a fiscalização da agência, que é um novo marco. Também até a execução da fiscalização da ANEEL não houve compensação. Após realizada a fiscalização da agência, aí sim a empresa atendeu as determinações da fiscalização e, de fato, efetivou a compensação e conseguiu comprovar isso no recurso. O que eu estou propondo aqui é atenuar a dosimetria, tendo em vista que, de fato, houve a compensação. Mesmo que depois da fiscalização, a área entende que, como a compensação foi efetivada após a fiscalização, não caberia atenuar em medida alguma. Mas eu acho que foi um valor expressivo, ela foi feita, então merece provimento esse argumento da empresa. Não, um terço dá no quesito abrangência, mas tem um quesito gravidade, dano para o serviço, vantagem auferida e o campo abrangência. Então, o que a SFE colocou 100% na abrangência, eu estou reduzindo para 33,33%. Entretanto, mantendo a gravidade, o dano e a vantagem auferida. Nesse caso, eu não acompanhei aqui bem, mas nesse caso, só para ver se eu entendi mesmo, a multa que está propondo reduzir para 173, ela estava em que patamar? Qual é o valor? Na realidade, Rubio, a forma como está... Vou até ajustar a redação desse parágrafo. Não tem relação entre o valor do ressarcimento e a redução da multa. Esse parágrafo, de fato, que você está se pegando, está dentro de entender isso. O valor da compensação gira em torno de 500 e poucos mil reais, eu citei aqui em algum momento. E o que eu estou propondo é mudar no quadro de dosimetria. Aqui, do jeito que ficou escrito, eu concordo, está dando a entender que aguarda alguma relação, valor de resolução, valor de ressarcimento, mas não é o caso. Eu explico qual é a minha preocupação, ver se ela está contemplada aqui. Claro que não é o caso aqui, porque aqui eu entendi que, mesmo que depois da fiscalização, mas as compensações acabaram sendo feitas. Isso. Mas, assim, a minha preocupação é, porque se você coloca o patamar da multa para um terço do valor do que seria obrigação de compensar, certamente a empresa não vai fazer isso, mas eu digo como sinal, você acaba dando um sinal de, tipo assim, o crime compensa, quer dizer, você deixa de compensar, você vai ter uma multa por essa não compensação que corresponde a um terço. Essa é a preocupação. Eu acho que aqui não está acontecendo isso, porque ele já compensou, não é isso? Ainda que depois, mas ele só compensou depois que foi apontado pela fiscalização. Então, eu digo assim, no limite, não podemos dar um sinal que diz assim, olha, não vou compensar. Se a fiscalização pegar essa não compensação, eu vou ter uma multa de um terço. Mas volto a dizer, eu acho que isso não está acontecendo, porque eu só estou reduzindo a multa para um terço porque ele compensou, ainda que depois da fiscalização. Eu concordo, mais uma vez, eu acho que o voto está levando o entendimento errado. A gente não está praticando um terço do valor da compensação, não. Eu estou praticando um terço do valor do que a área me mandou no quadrinho da abrangência. A compensação foi de 500 mil e a multa está relativa a isso, está sendo praticada em 2 milhões e 500 mil. Não tem relação nenhuma entre compensação e valor da penalidade. Está mal expressado no voto, levando esse entendimento que você está tendo.
na questão da abrangência, que eu estou adotando um texto. A área aplicou 100% pelo fato de que a compensação ocorreu após a fiscalização, mas eu estou entendendo que, mesmo sendo depois da fiscalização, ela de fato aconteceu. Então, caberia atenuar para 33,33%. Tá, não tem essa relação. Está superado o que eu estava... Está a redação desse parágrafo. Para tirar essa interpretação que eu estava... De fato, estava dando uma interpretação equivocada, mas está ok. Aí está superado. Quem em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A auditoria, então, decidiu, por conhecer o decurso administrativo interposto pela SEB Distribuição e, no mérito, dar-lhe parcial provimento, consequentemente, reduzir a multa imposta pela difração 19/2012 da SFE para R$ 3.062.259,50.